No Tech Games de volta. E gurizada, dessa vez vamos para mais um vídeo de PES Mobile. Antes de começar esse vídeo, eu já peço aí a vocês que deixem um gostei, que é muito importante pro feedback do canal aí, pros vídeos estarem sempre sendo notificados para vocês. YouTube tem que entender que vocês estão gostando, porque senão não me motiva a continuar trazendo vídeos de PES Mobile. E em breve vou trazer mais vídeos ainda. Eu pretendo agora trazer com mais frequência o PES Mobile e a Master Liga. E lá no Twitch vou ficar fazendo lives aí de FIFA e de PES, né? O MyClub e Ultimate Team. Então segue lá no Twitch também. Então bora para o PES Mobile aqui. Eu joguei as duas partidas do desafio, né? Do Milan e da Inter de Milan. Então agora a gente vai fazer a abertura do pack. Pra gente ver se consegue trazer alguém, né? Se consegue vir algum legend de um dos dois times aí. Que eu queria muito o Gullit, cara. O Gullit do Milan. Ou o Maldini também. Seria um baita aí pra essa zaga. Então vamos ver, né, velho? Vamos ver agora quem que vem. Vamos ver aí, ó. Acabei de ganhar. Belezinha. Vamos lá ver o que a gente tem no nosso de recompensa também. Talvez eu consiga. Talvez eu consiga também trazer aí um... opa, que é isso? Caixa de entrada. Caralho, tô cheio de recompensa. Ó, louco, bicho. Recompensa do evento. Tem mais isso aqui. A lenda do Cruyff também ganhei. Ó, beleza, mano. Temos 3 opening ball, velho. E mais... Ah, cara, não tem moeda pra pegar. Não tem uma recompensa. Será que é isso? Vixe, mano, achei que eu tinha mais. Sede do clube, conquista, não tenho nada pra tirar aqui, será? Ah, velho, eu queria mais. Putz. Faltou 20 moedas pra gente conseguir aí fazer um opening ball a mais, cara. Faltou 20 moedas, mas. Tá acumulando tudo. Mas tá valendo, tá valendo. Vamos que vamos. Vamos contrato então, empresário especial. Temos 3 empresários pra abrir 3 opening ball. Então, vamos que vamos. Aqui é os pagos, aqui é os que a gente tem. Os 3 que a gente tem pra abrir. O resto é tudo nova moeda, né, mano? Que beleza. Ô, mercenário. Vamos que vamos. Não pode. Talvez eu compre até umas moedas, mano. Não sei se tem como, mas vou tentar comprar umas moedas. Não posso mais assinar. Tá, tem que ir lá remover alguns jogadores. Vou remover os jogadores e já vou tentar fazer a abertura. Na verdade, eu vou aumentar o espaço, né? Espaço dos jogadores, 2.500. Vou aumentar o espaço aqui, então, beleza. Agora dá pra gente... deixa eu até ver o que tem de moeda aqui. As moedinhas. 100 moedas, 300 moedas. Vamos ver se a gente consegue comprar, né? Vamos ver, vamos ver. É, não rolou a moeda, vamos ficar sem moeda mesmo. Vamos tentar abrir os empresários assim mesmo, gurizada. Vamos ver o que a gente vai tirar aqui. Vamos ver, velho. Vamos ver. Vamos tentar fazer daquele jeito que a gente. Que eu falei do bug. Não tem bug. Antes que me xingue aí, não tem bug, beleza? Mas eu acredito que apertando no primeiro bola preta ali possa vir alguma coisa. Então, vamos à sorte, né? Vamos à sorte. Não é bug, não é bug. Então vamos que vamos. Apertar na primeira bola preta que aparecer. Tem bala preta? Opa, apertei a primeira bala preta! Goleirinho! Van Ler do Ajax! Opa! Vamos para o outro! Agora é do Milan! Foi a primeira bola preta! Vamos apertar... aqui... Caralho, nem dourada, mano. É sacanagem, velho. Mano, aí é por isso que eu também me dá um desprezo de jogar esse mobile, né, mano? Porque... Tá ligado? Ah, vai aqui mesmo, no início. Vai no início. Aí, mano, só bola prata, velho. E como é que eu vou ficar feliz jogando com uma coisa dessa, mano? É só bola prata que vem, tá ligado? Porra. Mano... gurizada, eu quero que vocês comentem aqui o que vocês querem ver eu jogando aqui no PES Mobile, beleza?
Porque os desafios ali, os que vêm normalmente, eu nem gravei porque não tem graça jogar, tá ligado? O adversário, a máquina nem vai na bola. Então, o que vocês querem que eu jogue? Querem que eu jogue online? O online eu acho que é só aqui, né? É só isso aqui. Não tem campanha. Então deixe nos comentários o que vocês querem ver que eu faça aqui no PES Mobile. Beleza? Por enquanto eu vou fazer esse apelo em bola. Opa, tem conquista aqui. Será que tem 20 moedas? Opa! Conseguimos moeda, velho! Conseguimos moeda! As 20 moedinhas que a gente tava precisando. Ô, louco, hein? Ainda bem que eu fui ver, mano. Já pensou se é agora? Já pensou se é agora? Deixa eu ver que tem mais moedinha aqui. Já pensou se é agora que sai esse nosso... Nossa bola preta, hein? Cara, eu vou tentar retorrar. Opa, não é aqui não. Eu vou tentar retorrar. Eu vou no empresário especial fazer as moedas e depois eu faço dois lá no empresário normal. Então agora vamos no Milan, porque eu quero o Milan, né, mano? Eu quero Gullit ou Maldini. Então, vamos que vamos. Nossa, vai cheio! Nossa, agora vai vir prata! Eu sou um animal, cara! Meu Deus, velho! Caramba, veio um monte de dourado e preta, velho! E eu fui no... Eu também apertei totalmente errado, né, velho? Nossa senhora! Que retardado, velho! Que retardado! Vou tentar um zagueiro, né, velho? Que a gente tá precisando de zaga! Ou goleiro! Olha que é nosso goleiro! Vamos zagueiro, então. Vamos, cara, por favor. Um, dois... Ah, sei lá, apertei, mano. Puta carai, mano. Passa por dois, senhor. Por quê? Por quê, cara? Por que que não... Por quê? Não dá pra entender, velho. Vamos de novo, então. Ah, já não tem mais espaço. Ah, mas que bagaça, mano. Ô, glória. Dá pra tirar mais um. Ah, mano, eu não acredito nisso. Vem um zagueirinho bom. Vem um Piquet aí, mano. Sérgio Ramos, já pensou, mano? Bem, agora vai vir. No 3. 1, 2, 3. Ah, ô, mano. Ah, gurizada, mano. Sem comentários, né, velho? Sem comentários. Só bola prata. Só bola. Se alguém tiver alguma dica, quer que eu tente mais alguns truques aí pra tirar a bola preta, deixa nos comentários. Deixa fortíssimo aí, muitos comentários. E também me digam o que vocês querem ver no PES Mobile, beleza? Então é isso aí, gurizada. Um forte abraço a todos. Nos vemos num próximo vídeo. Falou e fui!